this? What happened to being doctors and teachers? What happened to being your brother's keeper? Nowadays, kids more worried about. Jovens, firmeza? Começando aqui mais um gameplay e dessa vez eu os trago Nosgoth. Sim mesmo. Começar aqui com os humanos. Fiz o primeiro vídeo lá mostrando pra vocês, né? Mais ou menos como que é o jogo, falando um pouco, né? E agora eu vou com uma partida real. Esse vídeo durará basicamente a partida inteira, tá? Não sei quanto vai demorar, mas basicamente a partida inteira. Ali, mas... Ah, errei. Filha da puta, ele não tava nem me vendo. Tô tentando gravar pra vocês faz tempo, mas sempre o jogo tá tendo atualização, aí eu tô com vontade de jogar. Eu não tô bem no embalo, não. E cara. Ai, Deus, tem visita. Sai, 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 sai de perto de mim. Opa, já matei dois, hein? Daqui? Ah, eu vou tomar dano. Apesar que eu tava ruim. Isso aqui dá dois kills. Meus amigos já tinham morrido. Vou ficar aqui num lugar meu. Opa! Uma travadinha de leve. Acho que foi minha placa. Meu drive de vídeo. Não tem andado muito bem. Atualizá-lo. Ah não, aqui não. Ah, não acertei. Olha, você não morreu? Carregar aqui rapidão. Ai, socorro. Vou morrer. Agora eu morro. Puta, esses bichinhos da Xamã. Ah, eu tô com scout, tá? Quer atirar de longe, dar um tiro forte e tal, que eu já cheguei a explicar no último vídeo. Que não viu o vídeo. Uma das vezes que eu dei é essa que deixa ele invisível por um tempo. É muito bom pra você, quando você tá cercado, você se realocar. Ah, eu não consegui acertar. Consegui acertar. É loucura, esse jogo é assim, ó. Ainda mais quando você tá de humano, você tá sendo caçado. Desgraçado. Acho que minha terceira kill. Ai, não tô acertando o botão da esquerda. Tô com a vida cheia, então não tem. Não é atrás de nada.
fazer um lugar diferente dos meus amigos. Vai ter uma dessa pra ser. Pegou desprevenido. Mexer minha vida, aproveitar que eu tô aqui. Ai, filha da puta. Ele passou do meu lado, cara. Gente, faz tempo que eu não jogo, então. Eu vou estar jogando bem mal, tá? Preciso encontrar outro. Santuário, onde tinha um aqui perto. Acho que eles não vão me achar lá. Se eu for rápido. Ah, Jesus, tomei um susto até. Dei de cara com. Tava te imaginando que o cara já tá bem lá. Só deu um soco. Vamos lá, eu tô em segundo aqui. Aquele primeiro status ali é o ponto que eu tô. Como eu falei no último vídeo, é o que define se você tá sendo melhor ou não na partida, né? Não é só kill. Nossa, tô meio cara, velho. Sai perto de mim, cara. Ele me atacou invisível. Dá pra ver mais ou menos quando o cara tá invisível, né? Tipo um vulto assim. O time, pelo que eu notei no começo, era bem ruimzinho. Nossa, parecia que tinha visto o outro. Só dava pra ter acertado ele. E a porra do... Tá, precisa acertar mesmo? Morre, filha da mãe. Eu tô com um arco que você atira a primeira vez, ele dá um dano. Ai, caralho, devia ter dado um tiro normal nele. Merda, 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 merda. Merda, merda. Fui cercado. Fui cercado. Ela tava em primeiro. Aí o primeiro status é pontos. O segundo é a quantidade de kills. Terceiro é... Opa, takedowns não. Takedowns é quantas vezes morri, aliás. Falei errado. Não é fácil de acertar os tiros. É mais de longe. Acertei. Como eu falei, meu arco ele acerta a primeira vez e depois acerta uma segunda vez. Ô louco. Ai caralho, sai. Filha da puta, os caras sem vida começaram a me jogar, não sei o que. Foda. Nem sei se a gente tá ganhando ou não. Nem parei pra ver. Já acabou o primeiro round. Aí a gente inverte e joga com os vampiros. Socorro, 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 socorro. Pedi pra ele. Ah, agora eu tô jogando mal. Então, o primeiro ali é a quantidade de vezes que você... Eu acho que participou de um abate. Se eu não me engano. É, Deaths é depois. Final Blow é a quantidade de vezes que você finalizou alguém, né?
Deixa eu ver se eu consigo dar uma de sniper aqui. Porra, cara. Quero ver um lugar que os caras não me vê. Também me viram. Ah. É, a gente ficou com 19. Eu matei 7 vezes. O outro cara do meu time matou 8. Mas o meu time bem fraquinho, como eu tinha falado. Esses dois alquimistas. Eu nem jogo de alquimista que eu não gosto. Agora eu vou jogar com os vampiros, vou jogar com o River. Puta, todo mundo do meu time vai ser River. Ixi. Talvez eu jogue um pouquinho com o Tyrant também. Acho que a partida ao todo demora uns 20 minutinhos. Acho que é 10 minutos um round e 10 minutos o outro round. Se não chegar a 30 antes disso, né? Ali tava chegando quase a 30. Tô esperando os caras confirmarem. River, eu também tô com umas habilidades diferentes do que tinha no teste, né? Nos tutoriais lá que eu mostrei pra vocês. Tô com um chute dele da hora e um. E essa. Ih, caralho. Eles tão tirando a gente. Achei. Então você joga com os vampiros, a primeira coisa que você tem que fazer é encontrar os caras, né? Ficar na espreita e tal. Eu vou dar uma de louco pra cima deles. Consegui acertar o meu chute, que tira bastante dano. Voltei. Oh, caralho, errei. E eu não matei. Porra, ele comeu os dois, cara. Ah não, ele não comeu os dois, só comeu um. E eu não matei só um. Estou bem. Cara, ele tirou ele do meu corpo. A coisa do vampiros é atacar, fugir e atacar de novo. Já conseguia matar um. Os hunters, né, ou que são os humanos básicos, eles dão uma rajada de ataque muito rápido. Então, pra enfrentar eles, ou você pega eles bem desprevenidos ou se junta vários nele, porque ele dá muito dano muito rápido. Os scout não, os scout é aquela coisa mais de dar dano de longe, né? Tá indo pra lá, vou jogar aqui. Caralho, aí tinha um hunter bem na minha cara. O alquimista ele joga fogo, né? Joga uns líquidos que pega fogo. Vou tentar jogar mais conciso, de novo. Como eu joguei no começo. Eles estão onde? Estão ali? Ai, me prenderam, ai, me fudi. Não deu certo. É, deu certo mesmo.
gente tá ganhando. Vou destacar um pouquinho mais. O certo, essa skill do F aí que eu tô usando, que o meio que teletransporta pra um lugar, é bom pra você usar pra fugir. Se ataca, usa lá e foge. Nossa, meu Deus, joguei o negócio. Ah, que... Nossa, parar bem longe. Caralho. Cheguei lá, o cara do meu time acabou de morrer. A coisa dos humanos é jogar junto, né? Dos vampiros é mais separado. Então, se os caras se juntarem bem. Errei. Pra longe. Deixa que o cara mata mesmo. Não tem problema. Coisa é ganhar. Coisa é a morte em grupo, né? Ah, pensei que ele ia continuar vindo. Ah, não! Olha. Você ataca, foge na mesma velocidade que você chegou. Vai estar cercado pro veneno. Dá. Deu. Caralho. Tá me matar muito. Consegui me teletransportar mesmo cego e tudo mais. Ai, caralho. Caramba, consegui acertar ele. Ah, não é fácil não. Joguinho não é fácil não. Como eu falei, ele já tá bem interessante. Ele foi aberto o modo ranked, né? Beta, que vai ficar aberto, acho que até o mês de setembro. Então tá interessante jogar, quem quiser jogar. São grupos 4 contra 4, se quiser jogar com os amigos dá. É totalmente compatível com Steam, ele foi feito mesmo pro Steam. Caralho, sempre tem mais um, eles estão jogando muito bem. Como falei, os humanos eles têm que ficar isolados nos locais, provavelmente nos locais que tem um teto, né? Pra ficar difícil de alguém pular neles e tal, e enxergar eles até onde é a posição deles. E em grupo, né? Os quatro. Os caras estão matando todo mundo, eu que tô ruim agora. Merda, consegui errar o golpe de novo. Enjoy the hell. Nossa, eu tô muito ruim, tô em terceiro lugar. Então, esse primeiro stake dolls é às vezes que você participa de kills. Até onde eu saiba. Não sei se ele conta as kills que você fez também, mas basicamente as que você participou. Fico cego e jogo pra cima. Olha aí. A gente vai perder.
Nossa, eu tô explodindo. Elas estão sempre jogando em grupo. Por isso que eles estão com um placar melhor. É, acabou. É isso aí, pessoal. Foi um gameplay de Norgoth, né? Se curtiram, por favor, dá um like favorito. Se curtiram, não tá inscrito no canal, se inscreva. Curta a nossa página no Facebook e não siga no Twitter. Valeu, abraço. Tem... no final da partida mostra um placar certinho. Só como é o primeiro vídeo, eu vou mostrar aqui 36, né, de kills minhas, do meu time, né, ao todo, juntando os dois rounds, 50 do inimigo. É isso aí, valeu, abraço.